Depois de muita negociação, muito diálogo e várias viagens à Brasília, conseguimos incluir obras importantes para Minas nos investimentos de infraestrutura do governo federal. Lutamos para que os mineiros sejam tratados com a atenção que merecem. Serão 33 bilhões de reais destinados para atender as demandas históricas do estado. Esperamos que agora as duplicações da BR-381 e da BR-262 de João Molevade até o Espírito Santo finalmente sejam concluídas e deixem de ser apenas uma promessa. Ao longo de décadas, presenciamos graves acidentes nessas rodovias e milhares de vidas foram perdidas. Esperamos que esse cenário se transforme daqui para frente. Outra obra importante para nosso Estado, principalmente para o escoamento da produção e também que está prevista nesse pacote, é a relicitação da BR 262, entre Uberaba no Triângulo Mineiro e Betim na região metropolitana de Belo Horizonte. Esse, sabemos, é um trecho perigoso, também com muitos acidentes e que conheço de perto. Por utilizá-lo constantemente nos meus deslocamentos entre Belo Horizonte e Araxá. Os motoristas que passam pela BR 040 e que também esperam há anos pela duplicação prometida também podem ficar esperançosos. Mais de 17 bilhões de reais serão destinados para a rodovia, tanto no sentido para o Rio de Janeiro quanto para Brasília. A expectativa é grande e assim como lutamos para conseguir o anúncio desses recursos, continuaremos acompanhando para que as obras de fato comecem e sejam concluídas. Estaremos atentos para cobrar as promessas para Minas, para que elas se transformem em realidade. Contem comigo para estar aqui defendendo os interesses dos mineiros.